Neto, estamos aqui, ó, em Cabo Virgens, no início da Ruta Nacional 40. Aqui começa a Ruta Nacional 40. Talvez você não vê, porque a galera aqui também põe adesivo na placa. A gente já fez algumas campanhas, mas não adesivo a placa, mas tudo bem, cada um. Eu aqui no Brasil, eu tiro na maioria das placas que eu vejo. Aqui eu não vou mexer porque estou em outro país. Ah, olha aí, irmão Coraça! O início da Ruta 40 aqui em Cabo Virgens, até Laquiaca, 5.080 quilômetros. É, já vamos começar aí a Ruta 40, rumo a Laquiaca, né? É, aqui começa a Ruta Nacional 40. 11 províncias. Vai passar por 11 províncias da Argentina e vamos chegar a Laquiaca, a 5.080 quilômetros, a quase 5 mil metros de altitude. Aqui nós estamos no nível do mar, então nós sai. A gente sai do nível do mar para quase 5 mil metros de altitude em Laquiaca. Aí, aqui agora é KM0 da Ruta Nacional 40. Olha aí, o que você acha aí? Eu acho que eu cheguei aqui e para mim eu já posso voltar para casa porque aqui tá frio. Ruta 40, KM0. Aí lá em Laquiaca nós vamos bater do KM 5000 e alguma coisa, porque lá em Laquiaca termina a Ruta 40. Vai passar por 11 províncias da Argentina. Top demais, então vamos aí, galera, curtir aí a Ruta 40. Deixando para trás agora o farol de Cabo Virgens. Agora vamos novamente voltar pelo caminho que viemos. Como eu costumo dizer, o caminho do freio é por onde veio. Ali do lado, eu esqueci de mostrar na hora da entrada e da chegada. Ali na entrada é a Prefeitura de Cabo Virgens. Devagar! Nossa senhora, agora... Nossa. O vento pegou demais! Só não bastava as pedrinhas soltas. Agora o vento também. Tá jogando nós com força. Vocês não sabem, os meus músculos aqui já estão tudo duro. Meus músculos estão doendo já de segurar na moto, porque... O medo tá grande demais. De manhã foi um ventinho, mas agora já, como todo mundo avisa, como todo mundo fala, a parte da tarde que é o que venta mais, os ventos são mais fortes. E tá difícil segurar a moto. Pior que o gelé tem que segurar a moto, tem que segurar eu, tem que segurar o vento. Tem que segurar tudo. Não tá fácil não, hein? Pra mim, a gente tava conseguindo andar 70 nesse ritmo. Mas agora pra voltar não tá dando pra passar de 50. Por causa do vento, por causa das pedrinhas. Ai, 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 ai. O gelé já falou, ele não pode... A roda traseira não tem problema de deslizar. O problema é quando desliza a dianteira, que golpeia na dianteira e aí a gente pode cair. Bom, pelo menos foi o que ele me falou. Como eu não entendo, pra mim, se golpear qualquer uma das duas, quando começa a dançar aqui, eu já fico doidinha na cabeça já. Já fico com medo.
Eu fico achando que vai cair, porque é cada lapada de vento. E eu tenho que me controlar aqui, porque se eu distrair o geleia lá na frente, pode... Se eu começar a distrair ele, não cai. Jesus amado, o vento tá piorando e ele não sabe para onde empurra a gente, se é por trás, pela frente, pelos lados, não dá para saber. Ai, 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 ai. Uma ovelhinha. Agora ali que é segurar, ó, porque aqui tem os barrancos e ali já não tem. Então aí já pega o vento cheio. E aí eu grito! Não dá pra segurar o grito. Misericórdia! Não dá, não dá, não dá, meu coração tá mil. Ah, bora, bora, bora! Já fomos lá no marco zero da Ruta 40. Agora estamos voltando para Rio Gadego, para Rio Galego. Provavelmente vamos dormir por lá hoje de novo. E amanhã seguimos ao Ushuaia. Hoje pegamos aqui um pouquinho de vento. Não é aquele vento, vento, vento. É vento. Lateral, né? Pode ver que o bolanço ali está andando meio de lado. É bem forte, mas assim, ainda dá para andar 50, 60 na terra. Se fosse no asfalto, nós estávamos 70, 80. Então é um vento lateral bem forte, mas assim, não é nada tão difícil aí. Porque dizem que tem vento aí bem mais forte e tal, que chega a derrubar a moto, virar caminhão. Esse ele está bem forte, mas dá ainda para rodar bem na terra. Se fosse no asfalto, como eu disse, a gente estava rodando aí 70, 80 no asfalto. Na terra nós estamos rodando 50, 60. Então vocês podem ver aí na frente a poeira, tá gigante. É isso aí, vamos fazendo a Ruta 40 aí, o início dela, né? E vamos até Laquiaca, no final dela, dá 5 mil e tantos quilômetros aí, uns falam 5.100 e tanto, o outro lá na placa estava 5.080, mas a gente vai ver aí na prática, porque a gente vai sair do Ushuaia pela Ruta 3 e vamos pegar a Ruta 40. Nós já fizemos essa parte de terra e agora vamos embora rumo a Laquiaca, né? Então vai ser muito top. Tá aí o nosso amigo Gary ali na frente, Bolanski. E o vento, como podem ver a bandeira lá, o vento tá muito forte, mas é muito forte mesmo. Mas é um vento assim, como eu disse, dizem que já teve vento bem mais forte aí, tem, ele tá forte, mas ainda tá dando para andar aí 50, 60, tem hora que dá umas chapuletadas, como assim, mas... É bom, é uma experiência bem nova, a gente já pegou ventos fortes, mas não como esse, né? Mas o pessoal falava muito desses ventos, muito forte, perigoso, tá? Mas não é nada que assuste, assombre aí a galera, porque tem pessoas que fazem tempestade em copo d'água.
Não é que o vento não é difícil pilotar no vento, não é que não seja ruim, o vento tá muito forte, mas é um forte que dá para você pilotar aí, deitando a moto um pouco, não abusando muito, né? A gente tá aí 60, 50, 60 na terra, no rípio. Aí tem que se preocupar com o vento, tem que se preocupar com o rípio, né? A terra solta, a pedra, ó. Tem horas que é mais socado, tem horas que é mais solta. Tem que se preocupar com a moto, né? Que joga para um lado e joga para o outro. Com o garupa, que também com o garupa pilotar é complicado. Ó. Aqui já é uma parte de pedra mais solta, ó. A moto dança bastante. E aí vai indo. Por isso que é bom fazer essas viagens, porque a experiência é muito compensadora. Em todos os sentidos, a visão é muito bonita, né? E a habilidade do som melhora bastante também. E aí vai indo aí, não pode pegar muita confiança, porque quando você pega confiança você abusa, e quando você abusa, aí é onde você se arrebenta. Enfim, acabou essa tormenta pra mim, pelo menos. O gelé até foi bom. Mas pra mim não foi não. Foi por cada momento que eu achei que eu ia cair e que nós ia se esborrachar no chão. Aqui já tá o Coraça, o André e o pai dele. E o vento levou a DV. Enquanto nós estávamos sentados aqui do outro lado, o vento derrubou a DV. Tá de casco pra cima ela. Saindo da cidade de Rio Galego, sentido aduana com o Chile.